Olá, queridos, com a graça do Senhor Jesus, sejam todos bem-vindos aqui para mais um momento de oração. Oração da fé, aqui no nosso canal Devocional Diário. Eu sou o pastor Reginaldo Santos e sejam todos bem-vindos. Olha, Deus abençoe você que está aqui no chat online, ao vivo, agora com o pastor, para orar junto com o pastor. Seja bem-vindo em nome do Senhor, seja bem-vinda. Você que está aqui pela primeira vez, pastor, estou pela primeira vez. Olha, continua essa oração. Continua conosco aqui, não vá embora não, porque eu tenho certeza que se você está aqui neste exato momento, é porque Deus te trouxe para este momento e para este canal. Deus, de fato, quer realizar algo na tua vida, algo sobrenatural, algo que só Ele pode fazer. Isso que aconteceu e você está aqui é o cuidado de Deus com a sua vida. Por isso, fica comigo até o final. Olha, você que se inscreveu recente aqui no canal, Deus te abençoe, seja bem-vindo. Juntos, nós vamos crescer a cada dia e eu estou aqui juntamente com você para trazer a palavra e orar pela tua vida todos os dias, em nome do Senhor Jesus. Falando em oração, hoje nós vamos orar o seguinte tema: Deus está comigo no vale. Deus está comigo no vale. Gente, o salmista lá no Salmo 23, versículo 4, ele fala um pouco sobre isso. Ele diz que ainda que eu andasse pelo vale, olha só, da sombra e da morte. Talvez eu esteja aqui com pessoas que você está vivendo exatamente isso. Pastor, é isso que eu estou vivendo. Eu sinto como se eu estivesse num vale, pastor. E esse vale é perigoso. O vale da sombra e da morte. Significa momentos difíceis. Significa momentos tenebrosos. Momentos de adversidade. Momentos onde falta a direção, muitas vezes a sabedoria. Aquele momento que causa medo, que causa terror, exatamente, que tira as forças, que causa tristeza, certo? Que lhe falta direção, que lhe falta forças, tanto físicas como espirituais, exatamente. Aquele momento que a mente parece que ela fica vazia, não se vê a luz do horizonte, não consegue enxergar uma luz no fundo desse túnel. Parece que você se sente dentro de um poço, exatamente, e que esse poço cada dia está ficando mais fundo. É como se você estivesse vivendo dentro de um cativeiro emocional e espiritual. Isso é o vale da sombra e da morte. Agora, sabe o que é interessante? É que o salmista, ele diz assim, lá no versículo 4 do capítulo, do número 23, Salmo 23, diz assim, ó: ainda que eu andasse, olha só, gente, pelo vale da sombra e da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. Gente, o Senhor está com você. O Senhor jamais te deixa só. Se você está aqui, se você realmente está aqui, é porque você, escute o que eu estou lhe falando, é porque você está se aproximando de Deus, é porque você está reconhecendo que só em Deus, só no Senhor Jesus, é que você tem uma viva esperança, é que você ainda consegue enxergar uma luz. E hoje eu estou dizendo aqui a luz da palavra do Senhor, porque é Ele que diz que ainda que você esteja nessa situação, você não pode temer, você não pode se atemorizar. Sabe por quê? Porque a palavra diz que Ele, o Senhor, está com você. Pode todas as pessoas ter te abandonado, pode você se sentir só, mas uma coisa é certa, a presença de Deus está aí com você. E a palavra do Senhor nos diz assim, que aquele que se aproxima de Deus, ele de maneira nenhuma o lança fora. Hoje eu quero orar com você e orar por você, pedindo que a presença de Deus esteja contigo. Que o Senhor te dê forças, que o Senhor te dê sabedoria, que o Senhor venha neste momento pegar pelas tuas mãos, te levantar e te colocar na posição de vitória
de conquista, de sucesso, de progresso, porque é isso que ele tem para a tua vida. Seu inimigo tem colocado na tua mente que não tem mais jeito, que não tem mais solução, que chegou o fim. Eu quero te dizer uma coisa: Deus é especialista no recomeço. Deus é especialista em refazer. Deus é especialista em restaurar a tua vida e te dar paz. E você vai voltar a se alegrar e a sorrir. Você vai voltar a sonhar, porque o melhor de Deus ainda está por vir na tua vida. Eu quero que você, neste momento, você ore com o pastor. Você vai repetir essa oração que eu vou orar junto com você agora. A oração do Salmo 23. Ore com muita fé, mas com muita fé, muita confiança no seu coração. Abre o teu coração para Ele. Entrega agora a tua mente, o teu corpo, o teu coração. Que você possa sentir na tua alma a presença real de Deus neste momento. Ore assim comigo. O Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verde pastos. Guia-me mansamente às águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra e da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo. Mais uma vez, unges a minha cabeça com óleo. O meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. E eu habitarei na casa do Senhor por longos dias. Ore ainda a oração do Pai Nosso. Ore assim: Pai Nosso que está nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dai-nos hoje. Perdoa nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. Não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, teu é o poder, tua é a glória, hoje e para sempre. Amém, amém. Graças a Deus, Senhor meu Deus e Pai. Eu te apresento cada vida, Senhor, cada pessoa que está hoje passando pelo vale da sombra e da morte, Senhor. Esta pessoa que está sentindo medo, esta pessoa que está vivendo o dia mal, esta pessoa que está sentindo sintomas de angústia na sua alma, muitas vezes, Senhor, até mesmo desespero, Senhor. Às vezes, Senhor, esta pessoa olha para um lado, para o outro, e não consegue achar uma resposta, Senhor. Muitas vezes essa pessoa, meu Deus, se permite, Senhor, que a culpa venha assumir o comando da sua vida, o desânimo venha assumir o comando neste momento da sua história, da sua vida. Muitas vezes, Senhor, o nosso adversário está acusando esta vida, Senhor. E essa pessoa se sente como se estivesse sendo uma presa fácil do nosso adversário, Senhor. É o vale da sombra e da morte, Senhor. Mas a tua palavra diz, Senhor, que neste vale, sim, neste vale, o Senhor está conosco, aleluia. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra e da morte, eu não temeria mal algum, porque tu, Senhor,
estás comigo, aleluia, tua vara, o teu cajado me consola, Senhor, tem consolo de Deus, tem resposta de Deus, tem presença de Deus neste vale, Senhor, ainda, meu Deus, ainda que nós estejamos enfrentando a fúria do nosso inimigo, ainda, Senhor, que estamos enfrentando, Senhor, a fúria do nosso adversário, ainda que estamos no vale, Senhor, ainda que estejamos agora, Senhor, debaixo, muitas vezes, de ataques, de opressão, de perseguição, Senhor, o Senhor está conosco neste vale. Assim como o Senhor esteve com Daniel na cova dos leões, assim como o Senhor esteve com os três jovens dentro da fornalha, assim como o Senhor esteve com João na ilha de Pátimo, o Senhor está conosco. Assim como o Senhor esteve no vale aonde Davi lutou com Golias, o Senhor está conosco. O Senhor jamais nos deixa só. E eu te apresento agora esta vida, Senhor, esta irmã que ora comigo, este irmão que ora comigo agora. Talvez esta pessoa, Senhor, ela já está se sentindo sem forças. É tanta luta, é tanta prova, Senhor, que muitas vezes as suas forças estão terminando. Mas nesta hora eu te peço, Senhor, renova a força da minha irmã, Senhor. Renova as forças do meu irmão, Senhor. Renova esta vida agora, Senhor. Levanta, Senhor. Levanta a tua mão sobre esta vida, Senhor. Cura os enfermos agora. Cura os doentes agora, Senhor. Liberta os oprimidos, meu Deus. Liberta, Senhor, da depressão, da ansiedade, Senhor, do medo, da tristeza, do vazio da alma, Senhor. Liberta agora, Senhor. Quebra as cadeias, quebra os grilhões contra esta vida, os dardos, as setas, meu Senhor, porque o Senhor está conosco neste vale. O Senhor jamais nos deixa só, Senhor. E eu te peço, meu Deus, que tu venha com tua mão poderosa nesta hora. E aonde estiver uma pessoa agora, orando comigo, Senhor, que o teu Espírito Santo, que a presença do Senhor, venha tomar conta desta mente, venha tomar conta deste coração, que esta pessoa sinta agora na sua alma a presença do Espírito de Deus, a presença do Espírito Santo, trazendo paz, trazendo tranquilidade, trazendo serenidade, trazendo vitória, trazendo sabedoria, conquista, trazendo esperança a este coração, Senhor, porque os nossos olhos estão postos em Ti. Eleva os meus olhos aos montes, de onde me virá o socorro? Ele vem do Senhor, que fez o céu e a terra. O Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará, Senhor. Eu creio, Senhor, eu tenho certeza que nesta hora milagre está acontecendo. O agir no mundo espiritual está acontecendo, Senhor. E eu declaro pelo poder da palavra, eu declaro pelo poder da tua palavra, que o Espírito Santo esteja contigo, que você receba nesta hora a presença dele na tua vida, que vai trazer direção, sabedoria, força, ânimo na tua alma, para você continuar, para você vencer as batalhas que você está enfrentando, porque o Senhor está contigo, em nome de Jesus. Amém, amém, e graças a Deus, graças a Deus. Levante uma das suas mãos e diga: eu creio e eu tomo
posse para minha vida, em nome de Jesus. Que bênção, né? Como é bom a gente orar. Gente, como é bom a gente buscar a presença do Senhor. Eu tenho certeza que você já está melhor. Algo aconteceu na tua vida. É o Espírito Santo que te visitou neste momento. Crê somente, porque Ele jamais te deixa só. Se hoje alguém falou para você que não tem jeito, que não tem mais jeito, o Senhor está dizendo: eu estou contigo, tem jeito, eu sou a tua resposta, eu sou a tua solução. Olha, eu peço para você, deixa o seu like, deixa o seu joinha, certo? Aperta, não leva um segundo da tua vida, aperta agora aí, que é para o YouTube enviar, esse dedinho que sobe, tá bom? Envia, clica aí, é para o YouTube enviar para outras vidas essa oração em nome de Jesus. Se você não é inscrito no canal, se inscreva no nosso canal, que é para você não perder nada. Todos os dias eu estou aqui, de segunda a sexta, pela manhã no devocional, à tarde na oração da fé. E no sábado e domingo eu deixo uma mensagem de Deus, uma pregação da palavra para a sua vida, em nome do Senhor. Se inscreva no nosso canal, aperta aí o sininho, né? Do lado tem a palavra todas, aperta a palavra todas, que é para você receber todas as vezes que eu enviar a palavra do Senhor e a oração aqui no nosso canal, tá bom? Peço para você compartilhar com 7 pessoas que você ama. Você sabe? Eu sei que você sabe. E eu sei que você conhece 7 pessoas. Faça isso hoje. Faça o bem, gente. Faça o bem ao próximo. Alguém que você sabe, ele precisa receber essa oração, ela precisa. Envia para esta pessoa hoje, em nome do Senhor Jesus, tá bom? Um forte abraço, eu vou estar de manhã cedo amanhã, tá bom? Para o nosso terceiro episódio da nossa série. Exatamente, é, a nossa série tá uma bênção do Senhor. Por isso, é vencendo o dia mal, né? Por isso, esteja com a gente. Eu tenho mais uma palavra do Senhor. Se você não assistiu o de hoje pela manhã, nossa série de hoje, eu vou deixar aqui na tela final. Mas também você pode dar uma olhada na playlist que está lá os 2 episódios, tá bom? Um forte abraço. Deus te abençoe.